Lá está o seu alvo. As condições são ideais. Salto a pouca altura e uma corrente de ar de menos de um nó. Está pronto? Estamos chegando à posição. Salto em 15 segundos. Marcar. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Instituto Nelson de Pesquisas Navais, Santa Bárbara, Califórnia. Cabrillo, sou agente do Serviço Secreto Naval. Identidade? Trabalho incógnito, nada tenho. Perdão, Cabrillo, não conheço. Um homem se conhece pela companhia que usa. Diga a sua companhia. Trabalho sozinho. Muito bem, vamos entrar. Não. Fui seguido o dia inteiro, tenho que continuar andando. Só uma coisa. Penfield deve ser impedido. Quê? George Penfield não deve se tornar secretário da defesa. Enlouqueceu? Alguém vai aparecer amanhã em seu gabinete com uma caixa de fósforo igualzinha a esta. Sua secretária deverá deixar essa pessoa vê-lo imediatamente. Por que o serviço não me procurou diretamente? Procurarão. Quando eu falar com eles. Tenho que ir. Boa noite, almirante. Apresenta a extraordinária produção da 20th Century Fox, Viagem ao Fundo do Mar. Estrelando Richard Bazehart como Almirante Nelson. Dave Hedson como Capitão Crane. Versão brasileira, IC São Paulo. O Canhoto. Ator convidado, Cyril Delevante. Co-estrelando, Regis Tume e Barbara Bauchet. Charles Dierkop e George Lang. Novo secretário de defesa em cruzeiro, Penfield, inspeciona civil. Tudo verde, subvoador pronto para lançamento. Comece a contagem. Sim, senhor. Contagem para lançamento. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lançar.
Aí está, Sr. Penfield. Podemos partir submersos e viajar o quanto quisermos dessa maneira. E então subimos aos céus a uma velocidade supersônica. Agora diga, o que achou dele? Bem, dizer que fiquei impressionado é dizer pouco. Beba um pouco de café, mestre. Não, obrigado, senhor. Só queria saber uma coisa. O quê? Como o capitão levou esse cara no subvoador? O senhor Penfield? Pensei que fosse material secreto. Só transportamos civis nele em caso excepcional. Pois esse não é apenas um civil comum. Ele é George Penfield, um dos homens mais importantes do país. Ah, sim, claro, esse Penfield. O presidente acaba de indicá-lo para ser nosso próximo secretário da defesa. Ele tem tanto direito quanto nós de estar no subvoador. Oh, claro, claro. Isso mesmo, é que não tinha me ocorrido. Senhor Morton, do comandante. Ele vai mudar o plano de voo. Fica lá fora por mais 30 minutos. Nesse caso, mude o curso menos 10 graus. Kowalski, venha cá. Sabe quem é o cara que está lá em cima com o capitão? Claro. É um cara chamado Penfield. Por quê? Um cara chamado... Esse é George Penfield, o homem mais importante do país. Olha, rapaz, você nunca lê jornais? Pode servir-se. Olá. Quer alguma coisa? Eu gostaria de ver o almirante Nelson. Oh, sinto muito. Ele cancelou suas horas marcadas. Não faz mal. Eu não tinha mesmo marcado hora. Posso? De código, por favor. Prioridade A. Disse que seu nome é Penfield? Tip Penfield. E tem razão. É a mesma família. Sou filha dele. Sempre admirei o seu pai, senhorita. Como quase todo mundo. Conselheiro de presidentes, humanitarista de fama mundial. É um homem tanto. Mas eu não vim aqui discutir isso. Bem, e por que veio? Porque é preciso do senhor. Porque acredito que seja um homem que faria qualquer coisa para proteger seu país. Obrigado. E o que se espera de mim para protegê-lo? Evitar que meu pai se torne secretário da defesa. Isso é absurdo. Aposto que o senhor riu muito ontem à noite quando aquele homem foi morto quase que sob o seu nariz. O que sabe sobre isso? A caixa de fósforo que eu trouxe não é exatamente igual à que ele lhe deu? Eu mandei aqui ontem porque pensei que daria ouvido a um homem assim. Eu acho que me enganei. Ei, um momento. O que está pedindo é impossível. Será? Digamos que me convença. O que posso fazer? Pegar um telefone e dizer ao presidente que ele escolheu o homem errado? Claro que não, mas o Senado precisa confirmar a indicação. As sessões a respeito já estão sendo efetuadas. Peça para depor. Eles escutarão o senhor. Depor sobre quê? Eu mal conheço seu pai. O que conheço sobre ele é bom. Francamente, acho que o presidente fez uma excelente escolha. Se tivesse provas documentadas de que a indicação de meu pai pode ser perigosa, desastrosa até para a segurança deste país, o que o senhor faria? Escute, eu iria ao Senado mesmo que tivesse que impor minha palavra sobre o comitê à força. Acho que fala sério. Quer vir a Los Angeles comigo neste momento? Onde em Los Angeles? Um pequeno lugar na cidade chamado Agência de Viagens White Globe. É onde estão as provas? Suficientes para satisfazer qualquer um.
Seu pai? Conhece o outro homem? Não pode ser Noah Grafton. Isso mesmo. Passamos o fim de semana em sua casa. Levei minha câmera de filmar sem dizer a ninguém. Tirei isso da parte superior da casa, junto ao meu quarto. Reconhece o outro homem? É o que surpreendemos na agência de viagens. O que matou o Cabrillo e o dono da agência. Ele olhou bem para você lá. Agora você está em perigo. Vou lhe destacar um guarda. Não, eles não se atreveriam a me fazer nada. Mas há mais coisas. Ricos e mais odiados deste país. Por que não? Ele jamais fez segredo de sua simpatia pelos países da Cortina de Ferro. O que seu pai estava fazendo com tal homem? Agora começa a compreender. Não posso acreditar. Penfield e Grafton. Jamais houve o menor indício disto. O senhor os viu olhando seu subvoador. Gostaria que meu pai se tornasse secretário da defesa agora, com acesso a todos os segredos militares que possuímos? E na vez seguinte que a tormenta veio e quase nos varreu Bahia fora, eu me voltei para o secretário de Estado e disse, Henry, se você comanda o barco do Estado, como faço com essa chalupa, vou mudar de partido. Problemas, capitão? Oh, nada sério, Sr. Penfield. É me dar licença um instante? Esteja à vontade, capitão. Só espero que seja melhor marujo que o secretário de Estado. Sim, eu me lembro da outra vez, quando estava na Baía de Hudson. Então... Kowalski, tem certeza que o almirante disse para atender na cabine dele? Sim, senhor. Seu código pessoal. Para os ouvidos do capitão apenas. Muito bem. Pode ir. Aqui estão as fotos 18x24 que mandou tirar do filme. E o capitão Crane está à espera no videofone. Oh, obrigado, Andy. Sim, almirante. Lee, quero que encontre alguma desculpa para afastar Penfield do subvoador. Ele já subiu comigo. Praticamente ficou de olhos arregalados com sua apresentação. Posso imaginar. Onde está ele agora? Com os oficiais. É um grande sujeito, almirante. Conversa com todos a bordo. Todos o acham formidável. E você? Bem, é a primeira vez que eu o vejo em pessoa, mas... ele é o que eu esperava, um homem fino. Por quê? A que horas vai chegar a Santa Bárbara? Calculo que às 16h30. Lee, isso é sério. Eu deixo ao seu bom senso. Assegure-se de que Penfield não veja nenhum material secreto a bordo do civil. Permite que eu pergunte por quê? Eu lhe direi quando puder. Quero que mantenha silêncio pelo rádio, mesmo que Penfield queira chamar alguém. Fui bem claro? Sim, senhor. Claro. Muito bem. Câmbio final. Esta é a resposta do diretor do Serviço Secreto Naval. Foi decifrada. Oh, leia, Andy. Confirmado, o morto Joseph Cabrillo, agente acreditado do Serviço Secreto em Prioridades Especiais e Contra-Espionagem. Natureza exata da missão atual, indeterminada no momento. Ah. Anote isso, Andy. Telegrama urgente para o senador titular de Idaho. Respeitosamente, requisito permissão para depor perante seu comitê na sessão de amanhã à tarde referente à confirmação da indicação de George Penfield como secretário de Defesa. Tenho razão para crer que essa confirmação seria em detrimento da segurança de nosso país. É só isso? Já não chega? Ora, em 2 horas a imprensa mundial estará em cima de mim. Ponha isto no cofre da parede agora, sim? Sim, senhor. E tenha cuidado, essa agulha tem um veneno letal. Estão particularmente chocadas, visto que isso representa a primeira vez em que o almirante reformado e chefe do Instituto Nelson de Pesquisas Navais toma a pé numa posição política. Desligue isso. Chip, Penfield ouviu alguma coisa? Você ordenou que eu dissesse que as comunicações estavam cortadas. Por isso o almirante queria silêncio pelo rádio. O que deu nele? Não tenho a menor ideia.
Quero saber bem depressa. Qual é a nossa posição, Chip? Em curso para Santa Bárbara, meia velocidade. Pode aumentá-la, Chip. Sim, senhor. Andy, o nome Noah Grafton significa alguma coisa para você? Noah Grafton? Ah, quer dizer o milionário biruta sobre quem a gente sempre lê nos jornais? Oh, ele é milionário realmente, muitas vezes até, mas eu acho que ele não é tão biruta assim. Bem, ele sempre faz visitas à cortina de ferro, zomba de nosso sistema e coisas assim. Exatamente, Andy. Mas ninguém jamais pôde saber quanto é pose e quanto é convicção real. É uma questão interessante. Uma coisa eu sei. Jamais será muito popular. O que me preocupa no momento é... por que um homem da suposta integridade de Penfield faria amizade com um homem como Grafton? Bem, talvez tenham crescido juntos. Talvez. Grafton tem uma mansão em alguma parte no leste, em Novo México. Descubra onde é e telefone para ele. Acho que é hora de conhecê-lo. Sim, senhor. Foi uma viagem bastante agradável, comandante. Quero lhe agradecer pessoalmente. Obrigado, senhor. Lamento as notícias que o receberam quando chegamos ao porto. Oh, o almirante Nelson. Ora, filho, quem não tem o couro de um rinoceronte não pode entrar na política. O almirante é um homem racional. Eu estou certo de que tem seus motivos. Sim, senhor. O senhor Morton vai acompanhá-lo. É muita gentileza. Obrigado. Cuide para que jornalistas não incomodem. Sim, senhor. Por aqui, senhor Penfield. Muito bem, Andy. Pode fazer a ligação. Almirante Nelson, muito prazer. Boa noite, Sr. Grafton. A que devo esse inesperado chamado? Será que ouviu falar de meu planejado depoimento contra a confirmação de George Penfield? Claro. Todos os informativos trazem a notícia. É um homem corajoso, almirante. Penfield é um adversário, entanto. Conhece-o? Sua reputação, senhor. Sua reputação. E o admira? Oh, não deve perguntar a mim. Minhas críticas aos assim chamados estadistas de nosso país me fizeram alvo para todo patriota autossuficiente. Digamos que eu ache que Penfield é um homem de palavra e que precisamos de tais homens ao leme hoje em dia. Então acha que estou cometendo um erro? Realmente sim. Um de que se arrependerá enquanto viver, eu receio. A menos que mude seu plano. Não pretendo fazer isso. Não, não, eu não pensei que pretendesse. Foi uma conversa bastante agradável, almirante. Ah, só mais uma coisa, Sr. Grafton. Alguma vez encontrou-se com Penfield? Jamais o vi frente a frente, não. Só isso? Sim. Sim, só isso. Shot at me from the window.
security. There's a man on the grounds near the main building. He's armed and dangerous. Find him. Eu não compreendo. De onde veio isso, almirante? Este destinava-se a Andy, mas sem dúvida a um outro com o meu nome escrito. Deixe ver se eu entendi. Primeiro, o senhor me avisa para evitar que Penfield veja demais. A seguir, a declaração pública opondo-se à sua indicação. E agora isto. Naturalmente, tudo tem ligação. Alguém quer impedir meu depoimento, e esse alguém está disposto até a me matar, se for preciso. E o senhor ainda pretende depor? Vou para Washington de manhã. Tem provas suficientes para convencer o Senado? Tenho bastante para convencer a mim mesmo. Porque se o senhor enfrentar o comitê senatorial com isso e perder, pode ser o fim de sua carreira. Pensa que eu não sei disso? Almirante, um tal do senhor Lasher, número 4. Lasher? Está chamando do PBX da Casa Branca. Ah, é Fred Lasher, um dos assistentes do presidente. Pode ligar, Andy. Lee, é melhor que fique. Quero que você escute isso. Boa noite, almirante. Boa noite, Fred. É um prazer revê-lo. Trabalhando até tarde, não? Pode imaginar por quê. Alguma mudança em seu plano? Receio que não. Gostaria que você pensasse um pouco mais. O chefe está bastante sentido, sabe? E o povo está com ele nisso. Estamos recebendo milhares de telegramas agora. Todos pró-Penfield. E anti-Nelson? Bem, francamente, sim. E agora o que diz? Eu vejo em Washington amanhã de manhã. Faça como quiser, almirante. Pelo menos eu tentei. Até logo. Lee, a tripulação civil está de folga? Todos menos os de guarda. Por quê?
Vou passar a noite em minha cabine a bordo do civil e quero que mantenha a máxima segurança. Eu cuidarei disso. Não, senhor. Ainda estão procurando. Bem, não vejo por que não possa ir para casa. Foi um dia cheio, hein? E ainda não terminou. Olá. Ainda pode ir, Andy. Obrigada. Ah, e as minhas reservas para Washington? Estão confirmadas e as passagens estão no balcão do aeroporto. Boa noite. Estou reclamando, veja bem, mas para que foi isso? Por ter ido até o fim. Com o depoimento? Sei da coragem que precisou. Obrigado. Mas por que voltou aqui? Precisava. Pode fazer mais um pequeno favor para mim. Muito bem. Cancele tudo. A viagem? O depoimento, tudo. É um pouco tarde para isso. Não, não é. Faça uma declaração, diga que foi um mal-entendido. Diga qualquer coisa, mas não vá. Senhorita Penfield, sabe, continua a me surpreender. O que a fez mudar de ideia? Porque tenho medo do que possa acontecer ao senhor. E a você? Está bem, tenho medo por mim também. Eu lhe ofereci um guarda e você recusou. Naturalmente, sabe tão bem quanto eu que seu pai não deixará que lhe façam mal. Nem consigo falar com meu pai. Eu me arrisquei demais dando-lhe as provas. Pensei que eu fosse corajosa, mas não sou. Quando há perigo, só tenho vontade de viver. É o que todos queremos. Olha, se por causa de meu depoimento você correr algum perigo, posso cuidar para que fique aqui sob guarda? Eu nem vim aqui por minha própria vontade. Eu obedeço a ordens. Ordens de quem? Eu já lhe contei demais. Eu só deveria fazê-lo mudar de ideia. Oh, eu acho que sou mais ou menos um fracasso como mulher tentadora. Não, eu não diria isso. Você foi até bem sucedida demais. Mas nada me fará mudar de ideia. Muito bem, almirante. Mas não morra. Não morra. Grupos especiais de segurança guardando as entradas para as docas. E também a guarda na sala de controle. Seus homens vão patrulhar os corredores adjacentes à cabine do almirante. Alguma pergunta? Que há? Estamos esperando companhia? O almirante tem boas razões para acreditar que vão fazer um atentado contra a sua vida antes do amanhecer. E se tal atentado for feito, queremos um prisioneiro. Não se arrisquem muito, mas prendam. Agora aos seus postos. Ouviram o homem? Vamos aos seus postos. Thank you.
É a companhia que estava esperando, senhora? Planejava uma noite atarefada, não? Leve-no para a central de segurança para interrogá-lo. Lamento ter atrapalhado seus planos. Quando eu for para Washington amanhã, vou levá-lo comigo. Será uma prova bastante convincente. Ainda bem que podemos vir por esta saída particular. Eu lhe telefono logo que terminar o depoimento. Certo. Boa sorte. Vamos. Deve manter o cinto bem preso até ter atingido boa altitude. Desisto. Qual é a sua história esta vez? Acho que está bastante aborrecido comigo agora. Isso pode servir de definição. Naturalmente, este não é um avião comercial. É um jato particular. Pertence a Noah Grafton. Eu tive que fazer isso. Por favor, compreenda. Sossegue. Eu consegui mandar recado para meu pai. Ele cuidará para que nada lhe aconteça. Desnecessário dizer, nosso destino não é Washington. Eu não posso lhe contar mais. Deixe-me ver. Vamos para uma mansão particular no Novo México. Eu tive que fazer isso. Por favor, compreenda. Bem, almirante, tenho que servir o lanche. Afinal, o senhor está viajando de primeira classe. Disseram que você estava à minha procura. Ali, o almirante corre perigo. O que houve? Bem, telefonaram dizendo que ele não seguiu no avião. Mas é impossível. Eu mesmo os levei até o avião. Estávamos evitando os jornalistas e fomos por uma saída particular. Um momento. Qualquer pessoa podia estar dirigindo o carro de cortesia. Eu verifiquei com o aeroporto. Ele não embarcou e ninguém o viu depois que o avião partiu. Com tantos jornalistas por lá, alguém deveria notá-los. Isso mesmo. A menos que tenham seguido num avião particular. Quero uma lista dos voos especiais que saíram do aeroporto de Los Angeles hoje, certo? Sim. Bem, não estava com muita fome, não é? É preciso que o condenado coma a sua última. Oh, não fale desse jeito, almirante. Afivelem os cintos de segurança. Vamos aterrissar. Vamos, eu pego isso.
Bem-vindos ao novo México. Terra de encantamento. Alegro-me por encontrá-lo, chefe. Agora escute. Quero você e dois homens da guarda. Dê-lhes equipamento e fiquem a posto no subvoador até que eu chegue aí. Não sei para onde vamos, mas sei que temos que chegar lá depressa. Cuide já disso. A lista completa dos voos especiais. Um deles tem um significado especial. Voo 144. Noah Grafton, claro. Tem alguma ideia de onde ele mora? O almirante lhe telefonou ontem. É no Novo México e aqui está o endereço. Confortável, não? Bem-vindo à mansão Grafton, almirante Nelson. Escute-me, não sou exatamente abelhudo, mas você nem nos orientou quando partimos. Não sabemos para onde vamos. Não havia tempo. Eu lhe direi o que puder, mas não é muito mais do que você já sabe. Quer dizer, nada. Vamos para o Novo México, para as terras de um homem chamado Noah Grafton. Eu tenho toda a razão para crer que o almirante esteja preso lá. Ao menos assim espero. E se não estiver? Estará morto. É ridiculamente simples. Faça o que eu digo ou será morto agora. Grafton. Está blefando. Eu lhe digo por quê. Não está. Foi ele quem me deu as ordens. Ele me mataria como vai matar você. Fique quieta. Não suporto mulheres tagarelas. Termine seu pensamento. Bem, tomando sua frase emprestada, é ridiculamente simples. O mundo inteiro espera que eu deponha em Washington hoje. E se alguma coisa me acontecer, haverá uma imediata investigação. E não será difícil me encontrarem aqui. Oh, bem pensado. Claro, não está na posse de todos os fatos. Ainda. Oh, papai, graças a Deus que o senhor chegou. Noah, posso falar com você em particular? Agora não fará mal a estes homens. Isso é muito divertido. Seria interessante saber qual de vocês realmente dá as ordens. Há alguma dúvida em sua mente? Almirante, o homem que está diante de seus olhos não é nada. Ou é uma bela figura de homem comporto. Por isso é que eu escolhi. Não, não, eu não escolhi. Eu o criei. George Penfield é um produto do meu gênio. Eu o peguei, sim. Um homem que era a própria essência da mediocridade. Eu o treinei, promovi-o, até que o mundo o aceitou como um líder. É uma deliciosa ironia. Eu, o homem mais desprezado deste país, controlo o seu mais adorado cidadão. Por quê? Ora, ele tem sido útil em apressar as coisas em que acredito. Ele será bem mais útil no futuro imediato. Embora eu duvide muito que o senhor esteja presente para vê-lo. Estamos chegando, chefe. Há um campo de pouso à direita. Esqueça isso. Vamos descer o mais perto possível da casa sem sermos vistos. Quando não se é convidado, não vale a pena fazer alarde. Vamos descer. E vamos repassar o meu plano. Penfield acreditava algo pateticamente que eu poderia persuadir o senhor a não depor contra ele em troca de sua vida. Naturalmente, jamais acreditei que o fizesse. Eu já lhe disse por que não pode arriscar-se a me matar. Mas o senhor me subestima. Vai morrer de modo bastante plausível. Aceitou uma viagem para Washington em meu jato particular. Digamos que pelo caminho houve um acidente nas montanhas. Sem sobreviventes. Nem sei se devo dizer que o avião será equipado com um piloto automático. É um homem esperto. Está pensando que se for mandado sozinho um avião automático, poderá improvisar um modo de escapar às suas dificuldades. Infelizmente, contudo, quando eu mandá-lo, o senhor já estará bastante morto. Não
Vejo que conhece esse homem. Sem dúvida, ele está aqui para salvá-lo. Vejam lá fora se ele trouxe amigos com ele. Deixe, eu vim sozinho. Como chegou aqui? O aeroporto é muito bem guardado. É, digamos que eu tenha sido lançado. É pena, Grafton. Isso quer dizer mais trabalho para ele. É, não se preocupe. Ele adora seu trabalho. Era. Eu sinto pela filha dele. Parece uma boa pequena. Mas Penfield, na verdade, não merece a atenção que estão lhe dando. Há um detalhe irônico. A morte de Grafton está na página 3. Expulsa da primeira página pelo homem que ele criou.